A land of opportunity, invention. A place where you can be a hero, a scoundrel, and anything in between. Play your cards right, and coming out here could be the best thing that ever happened to you. If you can survive, that is. Because here's the thing. This ain't quite the Wild West as you know it. There are ancient powers at war with each other. Strange entities lurking in the dead of night with their own rules and their own peculiar motives. No matter which side you take, you better watch yourself. Don't get me wrong. Rewards are waiting for those who are brave enough to unveil the mysteries out here in the land of opportunity. But opportunity can come at a pretty high price. Welcome to the Weird West. E aí, galerinha, quem fala aqui é o Kotaro Hitokiri, para mais um vídeo para vocês, tudo belezinha? Vamos ver de qual é que é desse jogo. Vamos em Caixa Grécia. Não tem muita coisa. Beleza, vou estar jogando pela primeira vez com vocês, tá, galerinha? Então, vamos ver de qual é que é. Beleza, dificuldade. Temos difícil. Muito difícil. Velocidade espacial, geração dormir, PV. Tá, como que eu nunca joguei esse jogo? Eu não sei como é que ele é. Vamos ver de qual é que é primeiro. Você vê que tá muito fácil. Colocamos em difícil. In all the West. But you gave that up. Buried your irons. Traded them for a normal life. Tonight, though, that's all gonna change. Destiny's calling. And it ain't taking no for an answer. Gunpowder. Your son dead in the dirt outside, and a burning at your neck.
like you've been branded with a cattle iron. E começou. Olha, a gente pode interagir aqui, sentar. Carregar balde, dormir, descansar. Câmera. A gente pode jogar tanto no teclado como na manete. Deixa eu ver na manete aqui. Beleza. Bom, ó, na manete tá de boa também. É, tá bem de boa. Mas parece, ele é uma mistura aí de RPG com... Tá indo uma mistura de... Isso é fortinho, hein? Parece ser uma mistura de RPG com... Com um jogo de tática, né? É o que me parece, né? Como disse pra vocês, é a primeira vez que eu tô jogando esse jogo, então... Pega tudo. Tá, a gente tem a câmera do alto. E tem a câmera mais perto. Trancado. Aí você pode arrombar também? Ah. Beleza. Sacola de grão. Consumíveis. Ah, a gente tem os consumíveis, hein? Deixa eu ver na manete como é que fica. Ah, beleza. Bom, tá até mais prático, né? Escavando tesouro. Tá, eu quero ver se tem arma.
Que isso, mano? Por que você tá girando? Solta? Oh. Tá procurando um galinheiro. Nada. Latrina. Que legal. Tá, a gente tem algumas coisas aqui. A gente tem câmera lenta e a mira. Balas. Beleza. Pistol's grip matches your palm exactly. All blue. Been a while. Ó, agora ela tá mirando com a arma. Vamos ver se é melhor aqui. Lógico que no mouse vai ter uma vantagem maior, né? Mas a gente tem 6 balas. A gente pode viajar, né? Tem esquiva. A gente pula também, olha que massa. Legal. É porque a maioria de jogos de tática, galerinha, a gente não tem costume de pular, né? Nossa. Ah, a gente pode enterrar corpo. Que legal. A gente pode enterrar corpo. Então, a gente vai ter, com certeza vai ter alguma coisa de investigação. Dá pra pegar aqui. Beleza, lixo. Vender os lixos. Olha. É bem interessante, hein? Ah, aqui a gente já pode cozinhar. Bacana. A gente gastou 20 de PV pra fazer. Tá, eu só não vi onde é que é esse PV ali.
Beleza. Legal. Uns quatro bichos ali. Tem chuva. Haha. Isso aqui é um clássico, né? Pra explodir, né? Legal. Tá, vamos ver um mapa. Tá. A gente tem objetivo, tem as vantagens, né? Habilidades, uai. E temos inventário. Não, peraí. Tá, a gente vai ter limite de peso? É, a gente vai ter limite de peso, cara. A gente tem 22. A gente tem 48. Ah, vamos sofrer status também, hein? Temos 20 de PVA. Consideração. Reputação. Olha, bem bacana, hein? Isso é interessante. Vestimenta, podemos colocar amuleto. Temos que documentos. Olha, bem da hora, hein? Tá, para onde que a gente vai? A limite da área. A gente tem que ir mais pra frente. Ah, entendi. Então. Roubando. Tá, como que a gente tem um negócio de reputação? A gente com certeza vai sofrer com isso também, né? Pula. Pula. Tá. Beleza. O que é isso dela? É. Isso aqui. Jarra. Aí tem uns cavalos. Ah, cavalo é pra viajar. Legal, podemos fazer carinho no cavalo. Túmulo. Ah, a gente fez um túmulo para a pessoa. Que legal. Nada, não tem nada, hein? Tá certo. Eles estão pegando bastante recurso.
Quem és tu? Vocês estão mal, hein? Curso de médico, não tem nada. Faço pro Brasil. Olha, aqui fizeram a limpa, hein? Dá pra entrar aqui? Ah, dá pra explorar também. Dá pra explorar os lugares. Olha que bacana. Olha que legal, a gente... It's sirens who took your husband. Flesh eaters. Best find that Stillwater camp while your husband still got blood in him. Então a gente vai ter escolhas, né? Escolhas e decisões que pode aí alterar o até mesmo o destino, né? De alguma coisa. Lembrando que quem quiser ler os textos, galerinha, a gente para o vídeo aí e lê, tá? Legal, então a gente pegou uma outra missão, deve ser missão secundária. Bom, beleza. Ah, a gente pode... Beleza, então a gente pode viajar
Tá, então a gente pode viajar, não precisamente direto, né? A gente pode meio que cortar caminho, né? Quem é isso? Não. Comércio. Legal. Ladeira. Nossa. Ah, o cara que morreu. Ah, tá. A gente tem um stealth também. Desmontando a arma de longo alcance. Olha. Atividade. Beleza. Olha, tá bem. Esse jogo tá bem completo, viu? Bem completo mesmo. Oh. Trocando de armas. Beleza, usando cobertura de combate. Então. Boa. Ó, fui eu que fiz isso não, hein? Opa, beleza, hein? Opa. Olha, só encostei na fogueira, hein?
Ah, tá. A gente só cozinha para ganhar. Ah, tá. Entendi. Então a gente, quando a gente cozinha, a gente já se alimenta automaticamente, né? Entendi. Tá certo. Tem dois inimigos ali. Deixa eu ver aqui no inventário. Deixa eu ver que a gente tem. A gente tem duas. Ah, a gente tem essa aqui. Tá, se a gente desmonta a arma, provavelmente a gente vai ter algum lugar pra gente arrumar elas, né? Beleza. Luminária. Temos pá aqui. Ele morreu? Ah, a gente tem projéteis. Beleza. Tá, a gente tem que equipar esses projéteis? Não tem mais nada. Beleza. Fazer legal, tá bem massa esse jogo, hein? Beleza. Que é isso? A relíquia. Ah, agora a gente pode usar relíquia, hein? Tá, vamos ver aqui. Nossa, tem bastante arma, hein? A gente tem 30 de dano nessa aqui. É 17 carregamento maior. Tá. 35 e 70. É. Será que dá pra vestir? Não.
Amuleto. Tá. Escopeta. Rifles. Arco. Opa, corpo. Tá, a gente tá usando um revólver. A gente tem chute circular, ó. A mina de estilhaço. Tá, vamos usar. Vamos usar essa habilidade aqui. Beleza. Tá, ela vai estar com um revólver, né? Tá, como é que troca aqui? Ah, aqui já apareceu. Beleza. Como é que faz a esquiva? Como é que era a esquiva? Beleza. Que legal, a gente mutila os personagens. Beleza. Abre fechadura. Só pra dormir. Ah, a gente tinha um barril ali, hein? Beleza, vestimento. Tá. Usamos vestimenta, ganhamos 5% de proteção. Boa. Boa, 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 boa. Nossa, eu não consegui. Você morreu.
Nossa, voltei muito longe. Ah, a esquiva tá no botão trocado. Por isso. É, realmente devia ter salvado lá na frente. É, mas agora eu já sei como é que funciona. Toma. Bem legal, viu? Tem câmera lenta também. Oh, slow motion. Oh, olha aí. Nossa, esse jogo tá muito, muito top. E por incrível que pareça, galerinha, eu não vi divulgação nenhuma desse jogo. A menos eu não encontrei divulgação. Eles podem ter divulgado, mas não assim. Pra gente achar com facilidade. Beleza. A gente tinha... Ah, a gente perdeu a vestimenta, né? Tá. Não tem problema. Aqui a gente resolve isso. Da nossa reputação... Ainda tá neutra. É, procuro pelo ferreiro sequestrado. A gente tem 4 dias restantes. Esses 4 dias, ele vai funcionar na seguinte questão. Como que a gente está viajando, a gente vai andar por certos trechos e vai descontando os dias, né? Que a gente tem que... Beleza. Dinamite, que isso? Vai se afogar e morrer. Se afogou e morreu. Bastante dinamite, hein? Toma.
Beleza. Olha que legal, a carroça pegou fogo. Tá, agora a gente pode usar habilidade. Tá, vou usar essa aqui. A gente tá com escopeta, é isso? Deixa eu ver aqui. A gente tá com... escopeta, é isso mesmo. Tá, então vou... descartar essa. Beleza. Vamos usar a habilidade de escopeta agora. Opa. Vigia silencioso. Vamos pegar essa aqui. Beleza. Vamos dar um salve. Habilidade boa. Matei tudo na stealth. Beleza. Vou criar molotov. Toma. Pegar a cura. Milho. Bom, posso pegar mais não? Beleza. Peguei aqui, peguei. Beleza. Acho que peguei tudo, né? Peguei tudo. Tá, dá um salve. Garantia, né? Bem massa esse aí. O jogo tá dando a gente possibilidade da gente poder inventar tipos de mortes aí, né? Foi. Beleza. Too careful covering their tracks. Path's clear. Beleza.
Something don't feel right. Hairs on your neck wake up. Danger's close. Tá, então a gente pode melhorar. A gente tem que achar o ferreiro, né? Primeiro, né? Coyote. Beleza. Bom, galerinha, o jogo não é pesadão, tá? É, não preciso dizer que o jogo não é nada nova geração nem nada, mas é bem legal. Tô achando muito massa. Something mighty off about her. A look in her eye, dead as river stone. Well, at least she pointed you in the right direction. Beggars can't be choosers. Oh! Oh, agora ficou interessante, hein? Olha só, hein? Smells all wrong here. Sirens have been feeding. Let's hope your husband wasn't on the menu. Ah, não tem munição. Ué? Toma. Que claro, o inventário cheio. Nossa, tamanho de rato.
Cavalo de rato. Serve pra HP, hein? Barril líquido. Opa. Já deixa eu ver aqui nosso inventário. Tá, mas aqui. Mas habilidade ainda não tem nenhuma. Ah, a gente tem um mapa mundo, olha. Legal. Bom, galera, eu acho que deu pra gente fragar o jogo, né? O jogo é bem massa. Tem bastante coisa, tem bastante ação nele. Tá um jogo estilo RPG com faroeste e com tática. Ó, Daguinho, vem não. Ela não troca automaticamente. Aí, ó. Não, não era viajar, não. Bom, galerinha, é isso aí. O que vocês acharam do jogo? Gostaram, não gostaram? Vale a pena? Não vale a pena? Eu tô gostando pra caramba desse jogo. Tô achando muito, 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 muito massa. Tá bem da hora, bem divertido. Tem bastante coisa. Se vocês quiserem mais um pouquinho desse jogo, deixa nos comentários, galerinha. Deixa nos comentários aí que a gente traz mais uma hora desse jogo aí. Ou mais, né? Que o jogo tá bem massa mesmo. Então é isso aí, galerinha.
Beleza. Então é isso aí, galerinha. Kotaro Hitokiri saindo aqui. Falou, até mais. Fui.